Fala, guerreiros, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês uma ferramenta que basicamente aumentou muito em porcentagem as minhas vendas, utilizando poderoso remarketing para você conseguir enviar aí até 5 mil em disparos de mensagem por dia, de forma totalmente segura, sem que bloqueie seu WhatsApp e você consiga aumentar suas vendas de forma gradativa, beleza? Nós estamos enviando bastante remarketing para diversos celulares, inclusive a gente usa computadores diferentes para poder recaptar aquela galera que às vezes recebeu o nosso anúncio, entrou no WhatsApp, mas por conta da correria do dia a dia, não consegue fechar a compra. Às vezes ela até quer comprar, só que depois acaba esquecendo que viu o produto, que queria comprar. Então é muito bom essa repescagem, que a gente puxa de novo as pessoas que estão com dúvidas, ou as pessoas que às vezes já quer comprar, tomou uma decisão de compra, só não teve tempo ainda o suficiente por conta da nossa correria e por conta da nossa exacerbada informação que a gente tem no nosso dia a dia, beleza? Muita informação vindo de todo lado, a gente acaba esquecendo de comprar um produto, acaba esquecendo de comprar outra coisa por conta da correria. Então eu vou mostrar pra vocês basicamente no vídeo de hoje como vocês vão conseguir fazer remarketing agressivo e poderoso em massa para diversos tipos de contato e conseguir aumentar suas vendas. Então, desde que você trabalhe com capturando pessoas no 1 a 1, até você que tem uma operação média a grande e capta bastante pessoas por WhatsApp ou por SMS, e até mesmo você que usa, por exemplo, página para tráfego direto, às vezes acaba caindo pessoas no seu WhatsApp, isso vai ser muito bom, você vai conseguir vender bastante de forma automática. Nos vídeos passados, eu fiz um vídeo sobre a Voxy, inclusive vou deixar um link aqui, onde eu mostrei basicamente como você consegue enviar áudios automáticos e conversas totalmente automáticas de acordo com a pergunta do cliente. Isso facilita muito o seu trabalho. Inclusive, se vocês quiserem que eu entre mais nesse assunto de novo, comenta aí embaixo, eu quero que eu possa continuar falando sobre mensagens automáticas. E hoje, como prometido lá no vídeo da Voxy, eu vou entrar na parte de remarketing e eu vou desmiuçar essa ferramenta para vocês, beleza? Então, se você quer aprender a fazer um remarketing poderoso, conseguir bater bastante contatos nos seus WhatsApps, fazendo uma repescagem absurda, deixa o like aí no vídeo para que a gente consiga distribuir esse vídeo para mais pessoas e que, consequentemente, nosso vídeo tenha mais alcance dentro da plataforma do YouTube. Dito isso, bora pro vídeo. Galera, se liga só, eu tô aqui na minha plataforma da Voxy, tá bom? Pra você que tem interesse em adquirir a Voxy, eu vou deixar o link aí embaixo. É uma plataforma excepcional, tá? Então aqui, nessa primeira Voxy que a gente tá usando, eu separei ela em dois computadores diferentes. Então, nessa aqui, a gente usa para alguns WhatsApps e a outra a gente usa para WhatsApps maiores, eu posso mostrar para vocês também, beleza? Então aqui a gente já fez alguns remarketing, ó, para 1.700 contatos. Eu estou com uma lista aqui, ó, até abrir ela para vocês, de um WhatsApp nosso, de 1.700 contatos, quer ver? 1.692 contatos aqui que vai dar para a gente estar utilizando, beleza? Pessoal, então se liga só, como é que vocês vão fazer o remarketing de vocês? É bem tranquilo, é bem simples. Então aqui basicamente vocês conseguem fazer o remarketing, tá bom? Eu vou mostrar para vocês basicamente como vocês vão criar a mensagem de vocês. Então vocês podem vir aqui em produtos, vocês vão cadastrar o produto de vocês. Como o nosso produto ele não tem integração direta com Hotmart, Monetize, Ticto e essas plataformas, a gente não usa APIs, produtos direto para a gente poder ver a conversão. Ou seja, a gente não consegue instalar aqui na Voxy o produto direto, mas a gente consegue criar uma API personalizada, que foi o que eu fiz, tá? Caso o seu produto não esteja dentro das plataformas de pagamento convencionais, você pode adicionar ele aqui na API personalizada. Caso esteja, você pode adicionar para você conseguir mandar recuperação de checkout e tudo mais. Eu posso fazer isso no outro vídeo. A ideia do vídeo de hoje é só passar para vocês a ideia de remarketing, beleza? Então aqui vocês podem adicionar o produto de vocês, adicionar o nome do produto. Eu já adicionei aqui o meu produto. E depois disso, vocês podem vir aqui então para funil de conversão. Como vocês podem ver, depois de criar o produto, vai aparecer aqui em cima, selecionar produto. Aqui tem um tipo de evento padrão. E aqui a gente pode criar as nossas mensagens, ó. Mensagens para boleto impresso. Ó, aqui vocês têm também para cartão aprovado, para venda realizada, para boleto vencido, vence no dia atual, Pix gerado, Pix pago, Pix cancelado, carrinho abandonado, estornado, devolvido, mensagem externa, tá? Então vocês conseguem fazer muita coisa aqui. Eu, por enquanto, nesse vídeo hoje, eu vou mostrar para vocês basicamente a fazer o remarketing, beleza? Então, como vocês podem ver aqui, tem um padrão, eu já criei o remarketing aqui, ó. E vocês podem ver aqui, e tem o nosso remarketing, tá bom? Aqui está o nosso remarketing bonitinho. E você, para você criar sua mensagem, você pode fazer o seguinte. Você pode vir aqui de novo, volta aqui, tira do remarketing, coloca padrão. E, por exemplo, você pode vir aqui para fazer o remarketing, no caso, você pode vir em mensagem externa e você pode adicionar uma nova mensagem, beleza? Vou fazer só um teste com vocês aqui. Depois eu vou apagar essa mensagem. Aqui, se você quiser colocar foto, o que você tem que fazer? Adiciona o arquivo aqui, tá bom? E na segunda mensagem, você adiciona a sua mensagem de fato, o seu texto, beleza? Como funciona? Aqui nessa parte de nome de referência, você pode colocar, por exemplo, mensagem para remarketing.
tá? Ou o que você quiser. Aqui não vai aparecer, tá bom? Aqui embaixo você pode colocar o que você quiser, tá? Então você pode colocar aí o texto aqui, o que mais funciona aí pra você. E depois você basicamente vai clicar aqui em salvar, beleza? Então ele já vai salvar a mensagem para você, você já vai conseguir fazer as suas automações. Como a minha mensagem está salva, eu vou vir aqui direto e vou excluir esse fluxo, já tem a mensagenzinha salva, certo? Agora vocês vão precisar de outra coisa, vocês vão precisar puxar os números de vocês, que vocês têm em um celular, e jogar ele numa planilha, e sempre colocar aqui no cabeçalho nome e telefone. Lembrando, se você fizer a cagada de, por exemplo, pegar um telefone, captar o número desse telefone e jogar em outro WhatsApp, seu WhatsApp vai bloquear. Pode ser que não bloqueie no primeiro dia, no segundo, mas ele vai bloquear. Tem que ser para pessoas que, de fato, te interagiram com você no WhatsApp, tá? Isso aqui vai ser, de fato, em massa. Então, o que eu vou fazer? Vamos lá para a parte do remarketing. Vamos vir aqui. Vamos descartar essa alteração que a gente fez. Nossa, vou conectar no WhatsApp novamente. Isso aqui, lembrando que esse tem que ser aqui o WhatsApp de vendas, tá? Então, sempre que você for ligar um remarketing, envia para o WhatsApp que você puxou os dados do próprio WhatsApp, tá bom? Não fique enviando, pegando base de um número para poder enviar para outro número, que vai dar ruim, vai dar bloqueio, tá bom? Para fazer de forma segura, sempre faça assim. Então, aqui também, ó, você tem até os primeiros passos, que é o box que você deixa aqui do lado. Integre com sua plataforma, né? Que você pode integrar. Como a gente não tem plataforma convencional, nós usamos a Cielo. A gente não usa aqui, você pode conectar o seu WhatsApp escaneando o QR Code. A gente já fez, configura suas mensagens, que foi o que a gente fez agora há pouco. Nós configuramos ali a mensagem de remarketing e você pode colocar o Voxy para trabalhar, beleza? Então, basicamente, esse aqui é o contato de vendas, ó. Vocês podem ver que a gente muito contato aqui, totalmente para vendas. E agora vamos lá então para o nosso remarketing, beleza? Outra coisa também importante é aqui, ó, atendente do WhatsApp. Aqui você pode adicionar um atendente. Para cada atendente novo que você coloca aqui, fica R$97 a mais, tá bom? A gente tem dois atendentes aqui, você pode colocar mais um, por exemplo, adicionar um novo WhatsApp. E aí você consegue fazer remarketing em números diferentes, beleza? Vamos ir para o remarketing então, nova lista para remarketing. Aqui ele mostra o primeiro passo, selecione suas mensagens, faça o upload da planilha, configura o número do WhatsApp e suas mensagens serão agendadas, beleza? Então vamos dar um próximo. Aqui ele já colocou o nosso produto, o Puff. Escolha o funil para ser enviado, vamos colocar remarketing novo evento, beleza? Vamos ir em próximo. Aqui nós vamos jogar nossa planilha aqui dentro. Vou pegar ela aqui, vamos jogar uma arrastar aqui para dentro a planilha. Sempre lembrando que a planilha, ó, tem que ter a parte de telefone e a parte de nome, beleza? Que aí vai funcionar certinho. E sempre lembrando que a planilha tem que ter, tem que estar em XLS, tá bom? XLS ou XLSX. Então aqui ele pegou, ele computou já 1.691 contatos. Vamos vir para a próxima. Aqui a gente tem os números do WhatsApp, tá? Tranquilamente, então vou escolher aqui o número do WhatsApp. Ele está falando mais ou menos que vai demorar 4 dias e 7 horas e 20 minutos e 20 segundos para terminar o remarketing, tá bom? Tempo estimado. Geralmente termina antes, vai dar um tempo estimado um pouco maior pelo que eu estou trabalhando com a plataforma, estou percebendo. Então, vamos lá em próximo. Aqui ele fala também alguns termos para você poder conseguir ter resultado e não ter muito bloqueio, tá? Então ele fala, remarketing, por mais efetivo que seja, deve ser usado com cuidado e esporadicamente. Limitamos somente o envio de mensagem por vez para a segurança da sua operação. Para iniciar uma nova operação de remarketing, você deve esperar acabar a atual, ser finalizada ou cancelá-la. O limite de horário de delay de envio foi feito para a segurança da sua operação, então aquele passo aqui também é um passo importante. Ó, os números do WhatsApp a serem usados devem ser aquecidos e exclusivos para remarketing, evitando que a sua operação esteja comprometida. Então aqui é bem tranquilinho, aqui a gente pode clicar em acertos termos, quer iniciar o agendamento. Tá? Então aqui, basicamente, ele vai fazer o quê? Ele vai ler as mensagens e vai começar, basicamente, a disparar um por um a cada 120 segundos, tá bom? Então aqui está em andamento, 1.681 contatos, a gente pode clicar agora aqui em iniciar. Ele demora um pouquinho para começar a iniciar. Ó, aqui está digitando 97 segundos, 95, vocês vão ver quando chegar aqui em zero, ele vai começar a enviar as mensagens. Outra coisa que vocês podem ver, aqui tem fila de mensagens, tá? Então aqui, as mensagens que a gente vai ter aqui para enviar, com base no na planilha que a gente subiu, ele pega todos os números aqui, ó, e eles vão basicamente fazendo essa fila de mensagens para ir enviando de forma automática, beleza? Então aqui vai longe, acho que até carrega mais para baixo, ó, é muita mensagem que está agendada. Bom, basicamente aqui fica a área da nossa mensagem, eu vou esperar aqui chegar em quase um segundo aqui para vocês verem como funciona.
como que ele envia, mas é bem tranquilo, você vai conseguir ter muito resultado com essa ferramenta. A gente está utilizando aqui muito WhatsApp e vocês com certeza vão conseguir ter bastante resultado. Vamos esperar aqui agora os 43 segundos. Lembrando, pessoal, que aqui também, ó, aqui também você consegue colocar respostas rápidas. Então, criar novas mensagens, tá bom? Então, cada pergunta, por exemplo, a pessoa perguntou quanto custa, você pode criar uma pergunta. A pessoa perguntou uma resposta. A pessoa perguntou, por exemplo, qual valor, você pode colocar em áudio. Por exemplo, a pessoa respondendo em áudio, isso é muito bom. Qualquer pergunta que a pessoa fizer, que você cadastrar aqui dentro, você pode responder. E com certeza vai trazer bastante resultado aí pra você, beleza? Vamos ver aqui se foi. Ó, 2 segundos, 1 segundo. Enviou aqui pra mais uma pessoa. Tá? Então ele vai começar a enviar para a galera aqui o remarketing. Isso aqui você pode deixar ligado que ele vai enviar durante bastante tempo. A gente colocou para começar das 8 horas da manhã às 20 horas da noite. Então o negócio vai bombar aí. E é isso aí, pessoal. Basicamente, se vocês quiserem fazer um remarketing poderoso como esse, recomendo que vocês acompanhem esse tipo de vídeo de Voxy e WhatsApp que eu faço aqui no canal para vocês sempre estarem por dentro. Caso vocês querem também, o link da Voxy está aí embaixo. Não tem link de afiliado, tá? A Voxy não tem essa parada de afiliado, até onde eu sei. Então, cadastra aí na Voxy, muito boa a plataforma, tem diversos planos para vocês escolherem lá dentro e vamos para cima. Se gostou do vídeo aí, deixa um like aí embaixo para ajudar que esse vídeo seja distribuído para mais pessoas e deixa também um comentário falando que tipo de vídeo que você quer que eu faça aqui no canal. Face Ads, produto, remarketing, anúncio, Google Ads, Pinterest, faz qualquer tipo de vídeo aí que vocês quiserem, me avisa que eu trago aqui para vocês, beleza? Então é isso aí, até a próxima e tamo junto.